Nesse vídeo vamos analisar juntos o programa Melius, que é um programa de cashback, onde além de você ter cashback em compras em parceiros, você tem acesso a um cartão de crédito, a uma conta digital. Então vamos ver de forma geral como funciona, vou mostrar aqui passo a passo para vocês. Recentemente eu fiz uma compra e ganhei um cashback na Melius e é bem interessante para você saber se vale a pena ou não. Tudo isso sem enrolação, vamos pro vídeo. Aqui no canal eu não gosto de enrolação, já vou direto ao ponto. Vou deixar na descrição desse vídeo o link do site da Melius para você poder conhecer mais. Se você ainda não tem conta lá, se você já tem, você vai poder conhecer mais informações. Eu criei esse vídeo justamente porque recentemente eu fiz uma compra na Kabum. Eu fui lá no Google para pesquisar o melhor preço para uma câmera e eu encontrei o site da Kabum. Tava quase finalizando a compra até que eu lembrei que eu tinha um programa de cashback da Melius. Então eu fui lá de curioso, acabei encontrando a Kabum com um cashback especial. Então eu acabei pagando mais barato do que eu já faria. Então quando você pensa em uma conta de cashback, você tem que pensar que ela vai te dar um benefício especial. Muitas vezes você vai fazer compra em um site e você nem procura se tem algum cupom de desconto ou se tem algum parceiro ou algum benefício especial, algum tipo de cashback. Então é bem interessante para você pesquisar sobre isso. Você não conhecia a Melius, ela é uma empresa que ela tem parceria com praticamente todas as lojistas atuais. Eu ainda não encontrei um lojista que não está na Melius, mas se você encontrou, deixa aqui na área de comentários. Mas basicamente, as principais lojas da internet estão na Melius. Então por ali você clica no link deles, você entra no site da empresa e você compra por ali. O que eu achei interessante da Melius, que eu já vou adiantar para você, é que o preço não é falso. Tem muitos lugares que ele fala que ele te dá um cashback, você, vamos supor, você foi lá no Google, nas Casas Bahia, viu o preço de uma televisão. Quando você vai lá no site de cashback, naquele mesmo parceiro, a televisão tá mais cara, então aquele cashback praticamente é falso. É como se fosse aquela Black Friday que não existe, que foi uma promoção, mas eles aumentaram o preço, depois abaixaram, que seria o mesmo preço de 5, 6 meses atrás. No caso da Melius não, é um cashback real, foi o mesmo preço. Eu tava lá no site da Kabum, ia comprar a câmera, quando eu fui no site da Melius era o mesmo preço e ainda tinha um cashback. Então é bem interessante, acaba compensando. Mas eu não vou ver só a parte cashback, vamos ver no geral a conta da Melius. Eu já tô aqui com a conta da Melius para vocês verem. Eu fiz a compra, lojas visitadas recentemente, foi a Kabum, eu ganhei 1% de cashback e ainda tinha alguns cupons de desconto. Não tinha um cupom de desconto pro produto que eu estava comprando, que era uma câmera, mas eu consegui 1% de cashback. E recentemente eu consegui quase R$400 de cashback de outras compras que eu tinha feito. Então é bem interessante, acaba compensando. Imagina, eu já ia gastar aquele dinheiro com alguma coisa. Então você ter R$400 de volta é bem interessante. No caso da câmera, eu tive 1% de cashback de volta. Então é bem legal. A conta aqui você tem acesso aos descontos. Então você tem as lojas online, você clicar aqui, você pode pesquisar a loja que você está procurando o produto e assim você vai lá e faz a sua compra. Por exemplo, Magazine Luiza, 9% de cashback, era 2%, então poucas, ó, é uma promoção que às vezes pode acontecer do nada, aquela promoção com um cashback absurdo. Esse aqui é um ótimo cashback. Só que o que você precisa saber é que você tem que clicar por aqui. Então você vai lá, clica na loja parceira e clica em ativar cashback e faz a compra pelo aplicativo da Melius. Assim ele vai identificar a sua compra. Se você já tinha entrado no site, que foi o meu caso, eu tinha ido na Kabum, o que você tem que fazer? Você limpa o carrinho de compras e sai da sua conta, não deixa nada lá. E aí entra por aqui, não deixa algum produto no carrinho de compras que ele não vai computar pro cashback que você tá fazendo. Então se você já estava em um site e achou por aqui, sai lá do site, limpa o carrinho, depois vem para cá e ativa o cashback. E tem alguns descontos também, que é cupons especiais, você pode clicar e ver o cupom. Clicou em ativar o cashback, você clica em ativar novamente e ele vai entrar. No caso ele vai procurar se você tem um aplicativo da Magalu ou ele vai abrir o site da Magalu da barra Melius. Então por aqui você já vê essa informação. Eu vou voltar porque eu quero mostrar outras coisas. Então voltando aqui, você tem a área do cartão. O cartão da Melius, atualmente, ele é próprio da Melius. Antes era o Banco Pan que emitia esse cartão, também era um cartão excelente, mas agora ficou muito melhor. Ele é um cartão sem anuidade e que você ganha descontos especiais. Então, você pode ganhar até 1% de cashback nas compras, isso fora o aplicativo. Então, imagina, você pode potencializar. Eu, no meu caso, na Kabum, eu tinha 1% de cashback, eu poderia aumentar para mais 1% com o cartão da Melius. Ele é um cartão internacional Mastercard, que também participa do programa Mastercard Surpreenda. Eu fiz um vídeo só do cartão Melius, eu vou deixar aqui no card, no topo da tela, para você poder entender melhor sobre esse cartão, mas ele é um ótimo cartão de crédito.
E é um cartão sem anuidade, por ele dar cashback, acaba se diferenciando comparado a outros cartões. A área de Pix é a área da conta, Melius. A Melius também tem uma conta digital. Inclusive, você abrindo a sua conta digital na Melius, você tem o benefício de resgatar o seu cashback na hora. Já se você não tem, foi o meu caso, eu não tinha ainda a conta da Melius, o meu cashback levava até 5 dias ali para cair na conta. Então, no caso aqui da conta, se você abrir, é na hora. Você pode fazer Pix, transferências, inclusive, você pode comprar bitcoins, comprar criptomoedas por aqui. Bem interessante. Na área do extrato, você vai ver o cashback que você tem para resgatar ou que você já resgatou. Então, eu tenho R$37,89 de cashback, que seria dessa câmera que eu comprei na Kabum. Mas você consegue ver aqui o histórico, os outros cashbacks. Então, eu aqui na soma, deu uns 400 e poucos reais que eu resgatei lá pro meu Banco Inter e caiu lá na minha conta. Então, é bem interessante. Para você resgatar, só você clicar em resgatar, se tiver disponível o saldo. O valor mínimo é de R$20 de cashback. R$20 você consegue facilmente aí, fazendo compras no dia a dia, quando você vê já tem R$20. Aqui é o esquema, é você não ficar olhando pro aplicativo. Você vai fazendo suas compras utilizando o Melius. Quando você vê lá, tem uma grana boa para você resgatar. Até é interessante, porque na hora que você olha, é justamente aquela hora que você tá precisando mais. Então, acaba caindo em uma boa hora. Mas, de forma geral, o aplicativo ele é bem intuitivo, bem fácil. Tem algumas ofertas especiais que você também consegue. Você consegue acompanhando. Também tem um programa de indicação que você pode ganhar dinheiro em alguns momentos, você indicando para amigos. Mas, de forma geral, é uma ótima conta. Eu fiz esse vídeo justamente para abrir os seus olhos nisso, porque eu tava fazendo uma compra e eu já tinha o aplicativo da Melius e eu nem tinha percebido que eu poderia ir por ali. Às vezes a gente esquece, na correria você quer comprar um produto e não olha se tem algum cupom de desconto, se tem algum parceiro que pode te dar um benefício especial, se tem algum programa de pontos. Então, um programa de pontos desse como a Melius funciona e vale muito a pena. Então, para você que quer saber se vale a pena a Melius, vale a pena sim. É uma conta totalmente gratuita, você ganha descontos especiais, é um cashback verdadeiro, não é falso. E você resgata para sua conta, você pode gastar com o que você quiser. Não é um cashback que vai para o seu cartão de crédito ou um cashback que você pode usar dentro da Melius. É um cashback que cai em dinheiro na sua conta, você pode usar de fato. Então, acaba sim valendo a pena. Tenha isso em mente toda vez que você for fazer uma compra. Pesquise os lugares que você pode ter descontos especiais com aquele mesmo parceiro. É uma forma de você ter um desconto especial com um produto que você já iria comprar de qualquer forma. Então, se você ficou com qualquer dúvida, você pode deixar aqui na área de comentários. Também abre a sua conta na Melius, caso você não tenha. Lá na descrição desse vídeo tem o link para você poder acessar e assim abrir a sua conta, que é 100% gratuita. E venha fazer parte do nosso canal, clica nessa foto aqui embaixo. Você vai fazer parte do canal Se Torna Investidor. E já te agradeço por ter ficado até o final desse vídeo. Forte abraço, sucesso, tchau, tchau.